Ponto fraco exposto. Novo local de extração reportado. Dirija-se a ele. Piloto automático programado. Destino inferno. Vamos! Ataquem! Granada! Atirem à vontade, homens! Acabem com eles! Bem-vindo, estranho. Você quer saber do seu. Destino? Quem, infiel! Bafomé te receberá com toda a dor que você merece! Você não é digno de viver nem de Valhalla! Seu destino é o limbo! Não. Não! Por favor! Eu juro que não vou. Ah! Ele vai acabar com a gente! Corram! A fera está solta! Verme! Vou fazê-lo sangrar! Vou esmagá-lo agora! Fuja, parasita! Corra enquanto pode! Me matar tudo vocês agora! Tua mira é tão ruim que nem a tua cara! Socorro! Socorro! Você parecia mais forte nas histórias que me contaram. Isso é tudo o que pode fazer? Poxa! e ainda te chamam de guerreiro? Eu dei uma olhada e achei umas coisas bem úteis. Vai lá ver se alguma coisa te interessa. Ah, eu soube que ela se encontrava com o advogado e não contava para ninguém. Os encontros eram uma extensão da consulta. Ele queria de qualquer jeito vencer na vida. Nem que para isso precisasse comprar todo mundo. Nunca teve caráter, é verdade, mas nesse mundo isso não importa muito mesmo.